Presidente. Bom dia, Bolsonaro. Mostrando para vocês aqui, para o seu movimento brasileiro. Bolsonaro, somos aqui do Transporte Escolar de Campo Grande. Nós temos hoje aqui 38.406 exatamente mortos por causa do Covid. Eu trouxe inclusive um cartazinho só com o número para o senhor ver. Porque é realmente assim, não são 38 mil de estatística. São 38 mil famílias que estão morrendo nesse momento. São 30 mil pessoas que estão chorando. E o senhor, como chefe da nação, eu votei no senhor. Eu fiz campanha pro senhor. Acho até que o senhor me conhece. Ouviu meus vídeos na época, tem um canal no YouTube. Cris Bernard, meu nome. Vim aqui com todo o coração. E eu sinto que o senhor traiu a nossa população. O senhor falou que ia mais puxado. Está entregando cargo pro Centrão. Botou petista na PGR, seu presidente. A população não está na política, não, ela. O senhor está me ignorando. Já tomaram meu cartaz aqui. Eu vim numa boa. Mas eu vim numa boa, eu tô numa boa. Você tá no lugar errado. Não, não tô no lugar errado. Eu sou cidadã. Você tá falando mal do presidente. Não tô falando mal. Eu tô cobrando dele. Você é uma petista infiltrada aqui dentro. Eu não sou petista coisa nenhuma. Você entra no meu canal e vai ver. Você é mais uma Joyce da vida. Vamos escutar aqui, gente, por favor. Se você quiser falar, mas não pode falar isso, não. Mas o senhor não me respondeu. Eu fui ouvido, mas o senhor não me respondeu. Eu sou cidadão. Eu tenho direito. Silêncio. Silêncio aí, senhora. Respeite os outros agora, senhora. Você já falou, calma. Mas ele não me respondeu. Calma, eu tô tranquilo. Daqui a pouco manda eu falar, vou fazer a imprensa. Calma, entendeu? O presidente sabe, menino, calma. Mas eu cobro do meu direito.